Segundo Rodeio Show de Emilianópolis. Primeira noite. Com uma do que colo com duas, chifre que nem dentadura, depois de três dias acostuma. Eu sou a filha do Leão, vai embora no show, tá? Na boiada do Gustavo, do Telemundo. Eu sou a Abriu, a minha porteira foi embora, é um strong, dá como esperança. Vai entrar na roda, me manda o machado. Ele encaixou, o povo grita pra ele. Abriu, a minha porteira foi embora, brincando, é um sabiá. Ele geral, entra na roda, vai sabiá. O povo grita pra ele, bate palma pra ele. Agora, Maurício, que tá se vendo embora, a boiada do Azarias. Embora, subiu, subiu alto, ele embora. Adrenalina, portão do alto, postulou a branca, bateu pra fora, vai embora na adrenalina, entrou na contramão do jeito que você quer, vai bater. Agora que ministra, leva, executa. Abriu, a minha foi embora, vai todo o ligeirão, é espetáculo, é Emilianópolis, grita pra ele, bate palma pra ele, se... É rodador, encaixou e meteu. Tem mais nota, vai explodir. Não cai não. Leomar de Palucena tem cinto, a boiada é tudo do boi. Entrou na bandeira, ficou ligeiro, aproveita de cinto. Isso, agora administrando, ajeitando. 2, 3, 4. Leomar bateu pra fora, vai no selo, deu troca, entrou na tua mão do jeito que você gosta. Que torbeaco. Isso, o selo cortou a corda, foi legal, administrou. É o FC Vazaria, o povo já pode gritar pra ele, o povo já pode aplaudir, sensacional! Vai embora, cortou na galeria total, abriu, bateu pra fora, entrou na mão dele, leva, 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 deita pra trás. Enquanto já era o povo, o nome ele vai administrando. Bateu pra fora, vem embora no Babilô. Foi na boiada do doutor Lele e do Gustavo. Entrou na mão dele. Subiu, subiu alto. Trás é fabuloso, Lazaria. É o Jefferson Mota, Ferreira. É da Clementina, grita aí. Bate palma pra ele, ele vai parar. Toledo de Emilianópolis, ele no celeiro. Foi a Casarias, entrou na tua mão, deita pra trás. Vai o breque, deita, joelho. Joelho não foi, volta, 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 volta. Pula fora. Abriu a porta, foi uma puxou pra cabeça, encaixou. É show, Emilianópolis. Grita pra ele, bate palma pra ele. É monstro, é monstro. Sabendo, Alessandro. É o urânio da boa esperança. Sai dele, cachorro! O povo de Emilianópolis vai ser pra ele! Ele vai parar! Ele vai. Grupo Velho Oeste Fest, divulgação e cobertura completa do seu evento. Acesse www.velhoestefest.com.br.